amigos, paz e bem, boas festas, porque Cristo nasceu para nós. O menino que contemplamos no presépio, ou nesta imagem pequenina do menino Jesus de Belém, traz-nos esta ternura de um Deus que desce à nossa fragilidade humana, para que essa mesma fragilidade humana se sinta mais próxima da divindade, que é amor. Celebrar o Natal está sempre associado a este grande homem, que foi São Francisco de Assis, e que há 800 anos quis celebrar o Natal de forma diferente, dando assim origem aos nossos presépios e à celebração de Natal como a temos hoje. Permiti que, apenas como reflexão, leia alguns pequeninos trechos daquilo que os seus primeiros biógrafos, aqui no caso Tomás de Celano, escreveram sobre este acontecimento. E diz Tomás de Celano: a suprema aspiração de Francisco, o seu mais vivo desejo e mais elevado propósito, era observar em tudo e sempre o Santo Evangelho e seguir a doutrina e os passos de Nosso Senhor Jesus Cristo. Muito digno de piedosa e perene memória foi o que ele, Francisco, fez 3 anos antes da sua gloriosa morte, perto de Grécio, no dia da Natividade de Nosso Senhor Jesus Cristo. Vivia nessa comarca um homem de nome João, de boa fama e melhor teor de vida, a quem o bem-aventurado pai queria com singular afeição, pois sendo ele de nobre e honra linhagem, desprezava a prosápia do sangue e aspirava unicamente à nobreza de espírito. Uns 15 dias antes do Natal, Francisco mandou-o chamar, como aliás a miúdo fazia, e disse-lhe: se queres que celebremos em Grécio o próximo Natal do Senhor, vai imediatamente e começa já a prepará-lo, como te vou dizer. E o dia chegou festivo, jubiloso. Foram convocados irmãos dos vários conventos em redor, homens e mulheres da região, coração em festa, preparavam como puderam círios e archotes para iluminarem aquela noite que viu aparecer no céu rutilante a estrela que havia de iluminar todas as noites e todos os tempos. Por fim, chega Francisco. Vê que tudo está a postos e fica radiante. Lá estava a manjedoura com o feno, e junto dela o boi e o jumento. Ali receberia honras a simplicidade. Ali seria a vitória da pobreza. Ali se aprenderia a lição melhor da humildade. Grécio seria a nova Belém. A noite resplandecia como o dia, noite de encanto, para homens e animais. Os irmãos entoavam os louvores do Senhor, e entre cânticos de júbilo, fremente decorre toda a noite. Francisco reveste-se com os paramentos diaconais, pois era diácono, e com voz sonora canta o Santo Evangelho. A sua voz potente e doce, límpida e bem timbrada, convida os presentes às mais altas alegrias. Pregando ao povo, tem palavras doces como o mel, para evocar o nascimento do rei pobre e a pequena cidade de Belém. Por vezes, ao mencionar a Jesus Cristo, abrasado de amor, chamava-lhe o menino de Belém, e ao dizer Belém, era como se imitasse o balir de uma ovelha e deixasse extravasar da boca toda a maviosidade da voz e toda a ternura do coração. Quando chamava menino de Belém, ou apenas Jesus,
passava a língua pelos lábios, como que para saborear e reter a doçura de tão abençoados nomes. Entre as graças prodigializadas pelo Senhor nesse lugar, conta-se a visão admirável com que foi favorecido certo homem de grande virtude. Pareceu-lhe ver, reclinado no presépio, um menino sem vida. Mas tanto que dele se abeirou o santo, logo despertou, suavemente arrancando ao sono profundo. De resto, não deixava esta visão de ter um sentido real, já que, pelos méritos do santo, o menino Jesus ressuscitou no coração de muitos que o tinham esquecido, e a sua imagem ficou indelevelmente impressa nas suas memórias. O presépio é hoje um templo consagrado ao Senhor. No lugar da manjedoura foi construído um altar em honra do bem-aventurado Pai Francisco, a fim de que ali, onde outrora os animais se alimentavam com feno, pudessem os homens alimentar-se continuamente para a saúde da alma e do corpo, com a carne do Cordeiro Imaculado, Jesus Cristo nosso Senhor, que a si mesmo se nos deu com sumo e inefável amor. Ele que vive e reina, eternamente glorioso, com o Pai e o Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Aleluia. Aleluia. Assim, de forma simples, nos narram as fontes franciscanas este acontecimento que se deu em Grécio, em Itália, em 1223. Francisco quis celebrar assim o presépio de forma diferente. Passaram 8 séculos e uma vez mais o mundo canta esta noite santa, esta noite feliz, esta noite de paz. Porque, por nossa causa, Deus vem ao nosso encontro. Por nossa causa, Deus cumpre a promessa feita aos nossos antepassados. Deus vem resgatar a humanidade caída do pecado, da morte eterna. Coincide este ano com o Ano Santo da Misericórdia, que o querido Papa Francisco a todos nos convoca a celebrar, desde o passado dia da Imaculada Conceição até ao final deste ano litúrgico na festa de Cristo Rei. E o Ano da Misericórdia é este ano para nós podermos olhar para nós mesmos, para a nossa relação com Deus, para a nossa relação com os outros. É também curioso que este ano, o Santo da Misericórdia, coincide com o ano centenário, 800 anos, do chamado Perdão de Assis, ou também conhecido como Indulgência da Porciúncula. Também ali, no lugar onde São Francisco fundou a Ordem Franciscana, na capelinha dedicada à Santa Maria dos Anjos, ele quis pedir ao Papa que todos aqueles que ali entrassem e se arrependessem dos seus pecados pudessem receber a misericórdia de Deus. E Jesus Cristo diz a Francisco que vá pedir ao Papa que o confirme, e o Papa assim o confirma ad eternum. O Papa Paulo VI voltou a renovar esta indulgência ou perdão de Assis. Também recordar que celebramos os 800 anos da chegada dos franciscanos a Portugal. Será este ano também um ano de graça para todos, porque aqui os filhos de São Francisco de Assis começam a marcar a sua presença na simplicidade, na humildade, no estar com todos aqueles a quem o Senhor os envia, com o objetivo apenas de servir e de anunciar a paz e o bem. Queridos amigos, não posso esquecer que também estão ligados a mim nos últimos 3 anos os irmãos maristas, ou filhos de Maria, com quem trabalho, colaboro, e que no Colégio em Carcavelos, este ano de 2016, celebram também os 50 anos desta instituição de ensino. Também uma palavra de gratidão ao Senhor,
pelos irmãos maristas, por todos aqueles que no colégio marista ou na província marista têm sido para mim amigos, companheiros de caminhada, irmãos, até pedagogos, em tantas coisas que eu tenho aprendido e reaprendido. Por isso, uma palavra também de estímulo para toda a comunidade educativa dos irmãos maristas em Carcavelos, aqui em Lisboa ou em qualquer outro lugar. Não esquecer também uma palavra amiga para as duas equipas de casais de Nossa Senhora, Carcavelos 16 e São Julião da Barra, na gratidão daquilo que também têm sido para mim, no cuidado, na delicadeza, na amabilidade, na oração. Têm sido também para mim uma família e por isso, neste momento de Natal, sempre presente, os tenho na oração a todos, aos casais, aos seus filhos, mas hoje também, muito obrigado por fazeres parte desta minha caminhada. Mas quantos amigos? Amigos que me enviaram tantos e-mails, tantas mensagens, tantas boas festas, tanto desejo de amizade, de um santo Natal, no meio de tanto trabalho que os sacerdotes têm nesta altura. A todos vós, talvez a ti em especial, um obrigado do fundo do coração. Que Deus a todos vos recompense com as suas graças e bênçãos celestes. Os últimos, mas não por serem os menos importantes. Aqueles que são os da minha família de sangue. Os meus irmãos, os meus cunhados, os meus sobrinhos. Este ano, felizmente, não tendo já fisicamente a presença do meu pai e da minha mãe, aqui na Terra, mas a certeza de que estão no céu e que no céu brilham na glória de Deus, este ano tive o prazer, a alegria enorme de estar com os meus irmãos, os meus sobrinhos, sobrinhas, de conversar mesmo para os que estão ausentes através das novas tecnologias. E por isso também me deu um alento muito grande poder sentir que lá acima do céu alguém continua a olhar por nós e continua a dizer-nos que vale a pena dizer sim à vida. Vale a pena dizer sim a Jesus Cristo. Vale a pena continuar a ter uma palavra de esperança. Porque Ele nasceu para nós e por nós. Ordem Franciscana, um bem-haja aos irmãos que no dia-a-dia vivem comigo, nesta Fraternidade de São José. Que me ajudam a caminhar, que me ajudam a crescer, que me ajudam também a ser o religioso que sou, o sacerdote que sou. Aos irmãos da província, um abraço enorme, muito grande, um seja por caridade profundo, verdadeiro, autêntico. Àqueles que, nas comunidades onde tenho a alegria de partilhar a fé, Basílica da Estrela, Amoreiras, Oeiras, tantos outros lugares onde passo, que o Senhor vos conceda toda a paz e todo o bem. Caríssimos irmãos e amigos, que o Senhor a todos vos dê a sua paz e que do presépio de Belém, ou do menino Jesus de Belém, venha a luz, a paz, que todos esperamos. Desejo a todos um resto de santo e feliz tempo de Natal. E que o novo ano que vamos iniciar seja para todos nós um ano de bênção, um ano de graça, um ano de misericórdia. Que o Senhor a todos nos conceda o seu infinito amor.